Falar em homenagem, o Brasil está perdendo o que tem de melhor, faz tempo, né? Faz tempo, mesmo com... Eu não digo que nós perdemos um grande músico, eu acho que nós ganhamos um grande músico, né? Quando a pessoa passou pelo planeta Terra, fez uma grande coisa, ela deixou a arte que ele deixou, assim como Gonzaga, Dominguinhos cumpriu sua missão, foi esses dias, e nesse livro eu tenho aqui uma homenagem a ele, mas como a iluminação aqui não é muito boa, eu vou só falar só um trechinho aqui. Querido irmão Dominguinhos, obrigado por todos essa musicalidade, pelo gostoso forró. Tu és o fabuloso representante da cultura popular. Tu és o que o Brasil tem de melhor. Amigo, a gente encontra, o mundo não é só aqui. Repare naquela estrada, que distância nos levará. As coisas que tenho aqui, na certa terei por lá. Segredo de um caminhão, fronteira por desvendar. Não diga que eu me perdi, não mande me procurar. Cidade que eu nunca vi, são casas de braço a me agasalhar. Passa como passam os dias, se o calendário acabar. Eu faço voltar o tempo outra vez, sim, tudo outra vez a passar. Não diga que eu fiquei sozinho, não mande alguém me acompanhar. Repare, a multidão precisa de alguém mais alto a guiar. Quem me leva sou eu, quem regressará sou eu. Não diga que eu não levaria de quem souber me amar. Obrigado.